cada geração tem aguentado no mercado mais ou menos 7 ou 8 anos. Comigo tenho aqui hoje o Fórum Mondeo 4ª geração e a palavra Mondeo vem do latim mundus, que basicamente significava que era o for para o mundo a nível de vendas e funcionou muito bem ao longo destes anos todos. Portanto, isto é o segmento D da Fora, que é montado aqui em Valência, no nosso país vizinho, e tem imensa qualidade cá dentro. Eu vou só começar por falar aqui da estética exterior, que tem demasiados traços de Aston Martin. Para uns é bom, para outros é mau. Portanto, cada um depois toma um caminho. A nível aqui da traseira, a mala faz lembrar o BMW Série 4 Grande Coupé, porque basicamente o vidro traseiro incorpora a mala e torna o acesso à bagageira muito facilitado, porque vamos com uma abertura muito ampla. As jantes são bonitas, têm um traçado bonito, mas o pneu é bastante alto perfil e corta aqui um bocadinho o design que merecia, se calhar, uma jante com um pneu um bocadinho nada mais baixo perfil. Acho que ficava melhor. Cá dentro, como eu já tinha dito, os interiores têm muita boa qualidade de construção. Não há ruídos parasitas, estes plásticos são todos suaves ao toque. Temos uns bancos super personalizáveis, pode-se configurar aqui no tablet central cada posição individual das costas, dos apoios laterais, dos apoios lombares, tudo é muito personalizável. Depois, são ventilados, são aquecidos e têm, de longe, para mim, as melhores massagens que eu já tive num carro. Aliás, massagem aqui com os bancos aquecidos, mete só uma musiquinha e parece que estamos num spa, com pedras quentes. É uma maravilha. Ai, as pedras quentes e a massagem, autêntico spa. Oi, nalga esquerda, já está. Nalga direita, lombar, trabalha a lombar, muito bem. Continuando cá dentro, o infotainment é um bocadinho confuso ao início. Tem 4 zonas distintas em que se pode operar o telefone, sistema de navegação, entretenimento e o climatizador. E às vezes não reage muito bem. Sinto também falta aqui de um sistema de joystick aqui na consola central, como muitas das outras marcas têm optado, que facilitava o acesso. Isso não tem que esticar e ir lá, não é propriamente prático. Depois temos um sistema de som da Sony, que tem um som brilhante e basicamente é isso aqui dentro. Muito silencioso, muito tranquilo, vai super bem. Agora vamos dar ali uma voltinha mais para a estrada para ver como é que este motor se porta. O motor, neste em particular, é um 2 litros com 180 cavalos diesel com 400 Nm de binário. E não anda nada mal. Faz 8.6 do 0 ao 100, tem uma velocidade máxima de 223 km/h, que já é ok, positivo. Consumos, a Fora anuncia 4.8, se bem que eu ando aqui mais nos 7, 8, por aí. Mas também não tenho andado com grande cuidado. Mas se calhar com esforço, talvez fará uns 6, pá, já não era nada mal. Este modelo em particular tem algo que eu vou ignorar aqui neste teste, que é o sistema de tração integral, que para Portugal não faz assim muito sentido, a meu ver. Portanto, vamos fazer de conta que é um tração dianteira normal. Tem também esta caixa Power Shift de 6 velocidades, que é boazinha, é uma automática, funciona bem, mas às vezes é lenta a reagir a determinadas solicitações. Tem também aqui uma espatilha atrás do volante para... Funciona bem. A nível dinâmico, eu gosto muito deste Mondeo. Tem um chassi muito bom, muito equilibrado, muito bem comportado. Temos ótimas sensações desta direção. Este volante tem aqui uma ótima pega e transmite boas sensações para o condutor. Trava bem, entra bem em curva, não só está aquilo a fugir de frente, não só está a fugir de traseira, é muito equilibrado. Depois tem também uns sistemas de segurança bastante interessantes. Tem o Lane Keep Assist, que nos mantém na faixa de rodagem. Agora estava aí para ali e ele sugeriu-me voltar para aqui outra vez. Não é assim demasiado interventivo, mas quando o pessoal gosta de sair de faixa sem meter pisca, tem que se habituar a meter pisca, porque não está sempre a levar com esta
intrusão aqui na direção. Depois tem também um extra, que são uns faróis LED adaptativos, que custam mais de 1000€, e basicamente cada vez que a gente vira, eles acompanham de um lado e para o outro. À noite fica muito giro também. Temos também sistema de prevenção de colisão, que basicamente nos avisa sempre que nos aproximamos de um carro, mas tem uma coisa curiosa, faz reconhecimento de peões. Eu no outro dia, numa estrada absolutamente escura, sem nada, ele apitou do nada, eu não percebi o que é que era, e vi que um indivíduo ia na berma a correr completamente, sem sinalização, sem colete refletor, nada. Portanto, sistema muito bom. Depois, temos também um sistema que dá muito jeito, que é o estacionamento automático, que cada vez mais muitas marcas têm incluído, e que este funciona bastante bem. Funciona estacionamento paralelo e perpendicular, super fácil, só carregar aqui num botãozinho, selecionar a marcha para trás e para a frente, e vai fazendo as manobras todas por nós. Nada de especial. Bem, o preço desta versão, com tração integral e caixa automática, bancos aquecidos e basicamente o equipamento de titânio, manda-se para os 48 mil euros, mais ou menos. Mas como em Portugal a tração integral é um bocado desnecessária, e se considerarmos, por exemplo, uma caixa manual, podemos contar com valores a partir dos 42 mil euros, que eu acho que é um valor bastante aceitável para um carro tão bem construído, com um motor bastante potente, 180 cavalos, e que anda muito bem. Portanto, este foi o segmento D da Ford, um carro com muita qualidade, eu gostei muito, fiquei muito surpreso, estava à espera, muita qualidade de construção, um ótimo chassi, boas sensações, e competidores alemães, ponham-se a pau, porque este Ford Mundus está aqui para valer, está bem? Portanto, espero que tenham gostado, continuem-nos a seguir no Facebook, subscrevam o nosso canal do YouTube, e agora vou pôr aqui em modo Sport, e tomem lá uma terceira, está bom? Até para a semana!